Esportiva DTTV 27/12/2017. 7/7. Tem gente alegre, tem gente triste. No futebol profissional é assim: nem todos podem ganhar. No futebol amador, nós vamos falar também. Pré-temporada, já tem alguém. Corrida vai acontecer em Nepomuceno. Quando? No próximo mês. Ou melhor, no próximo ano. Então tá bom. Que mais? Entrevistas vamos fazer. 30 minutos também. DTTV, um jeito novo de ver TV. E você está vendo conosco. Sinta-se abraçado. É impossível para mim abraçar a todos, enviar o meu abraço a todos. Mas é possível dizer assim: sinta-se abraçado respeitosamente, telespectador da DTTV. O futebol amador em Nepomuceno e na região, que não é tão diferente assim, está mais parado. Por quê? É final de ano. Lá se vai o 2017. Perspectivas boas para o 2018. Afinal, nós somos brasileiros. Temos sempre esperanças de dias melhores. Também na área esportiva, é claro. É ano de Copa. É ano de campeonatos, como acontece sempre. O calendário é enorme. O calendário é um calendário bastante cheio. E clubes grandes como Flamengo, Corinthians, Grêmio, Cruzeiro, Atlético Mineiro e outros mais, Palmeiras, São Paulo, todos têm um calendário bastante recheado. E vamos ter também no futebol amador alguma novidade em Nepomuceno, em Lavras, acredito que sim, porque vem aí os campeonatos. E tem muita gente aí falando de ruralzão, time da região rural, essa coisa toda. É o que nós estamos esperando. Novidades para 2018. Ano de Copa no profissional. Ano de pensar mais, pensar alto para o futebol amador. Para o esporte amador de um modo geral. No esporte amador, nós não esperamos apenas no futebol. Não temos o futsal funcionando na cidade de Nepomuceno. Tem e nas outras cidades também. O futsal, o vôlei. O vôlei em Lavras este ano promete muito, o atletismo em Lavras promete muito, existem projetos em andamento, o vôlei lavrense tornará-se mais uma vez protagonista no vôlei nacional. Muito bem, Corrida de São Sebastião vai acontecer, é tradição? Sim, em Nepomuceno. Que dia? 21 de janeiro de 2018. Pode fazer a sua inscrição. Temos aqui o endereço. www. Deixa eu dar uma olhada. Vou repetir. Temos aqui o endereço para a sua inscrição. www.portaldascorridas.com.br. A corrida vai acontecer no dia 21, como já dissemos. E vai acontecer às 8 da manhã. A concentração inicia-se no centro de eventos, no centro de Nepomuceno, na Avenida Paulo Hipólito, ex-Avenida das Nascentes, agora muito bem cuidada, melhorou bastante. O pessoal está tendo uma consciência maior, será? Para manter aquele córrego que passa por ali sempre limpo. Vamos ter visitantes de todas as cidades da região
e de muitas outras cidades mais longe um pouquinho daqui, nesta corrida que é muito bem organizada. Se você não sabe disso, fique sabendo e participe. Vou repetir, www.portaldascorridas.com.br, vamos escrever na tela para você e vamos falar muito sobre isto. Vamos ter entrevistas? Vamos. Nós convidamos um garoto que joga futebol no interior do estado de São Paulo, que já esteve na Europa para uma entrevista e ficou-se de acertar com a família, lógico, não vou trazer menor de idade aqui sem o consentimento de seus pais. E vamos tentar falar com o Rian. Já falamos com outros garotos que estão no futebol profissional. Estamos aguardando um retorno do campeão brasileiro do Paulo Roberto do Corinthians, que está em Lavras passando as suas férias. E é possível ainda esta semana que tenhamos a oportunidade de entrevistar um campeão brasileiro. Mas um campeão mineiro nós vamos entrevistar depois de amanhã, num programa 30 Minutos. 30 Minutos é um programa tradicional na DTTV, que mostra um jeito novo de ver TV e que terá o Raimundinho, nosso querido Raimundinho. Na quinta-feira nós vamos fazer um 30 Minutos especial, fazendo uma análise da carreira dele, conhecer um raio-x de quem é o Raimundinho e ver o que ele pensa sobre o atual futebol em Nepomuceno e em Minas Gerais, já que ele teve uma brilhante carreira, poderíamos dizer assim. Nós vamos ficando por aqui. Portanto, amador é casado contra solteiro. É o que está acontecendo no final de ano, confraternização. E tudo bem, os mosquitos voltaram, mais em pequena quantidade ou menor quantidade. Aí pode fazer churrasco, não tem problema não. Não atrapalha muito não. Passou a fase dos mosquitos? Ainda não. Ainda tem bastante na cidade de Nepomuceno. Mas será que é só aqui? Parece-me que sim, andei fazendo umas pesquisas por aí, mas já está dando para fazer um churrasquinho, tudo bem, o pessoal gosta, uma confraternização de final de ano. Tem muitos nepomucenenses que estavam fora, que estão na cidade, que são desportistas e que de uma forma ou de outra gostam dessas reuniões e nós também gostamos. É muito interessante que aconteça isto sim. Amanhã é quinta, amanhã nós vamos ter o penúltimo programa do ano. E vamos ter na sexta-feira o último programa do ano. E tem surpresas e novidades para todos os nossos amigos. Sinta-se abraçado, tenha saúde, sinta-se alegre, procure a alegria, porque você nasceu para ser feliz. É verdade, você não nasceu para ser infeliz. Procure a felicidade, é um direito seu. E Deus quer que os seus filhos sejam felizes. Repetindo, saúde e alegria. E até amanhã. Thank you.